Isso aqui para começar mais um vídeo aqui do The Sims Freeplay no canal Gamer 2. Finalmente, gente, a nova atualização Arranha-Céu de Férias. Eu pensei que era Condomínio de Férias. Foi esse o nome que eu coloquei no canal, na nova playlist da atualização. O nome dela vai ser Arranha-Céu de Férias. Eu vou botar assim. Mas Condomínio de Férias era muito mais bonito, tá? Tudo o que seus Sims precisam para um retiro dos sonhos. Receba o grande prêmio para ganhar acesso ao local Condomínio de Férias pela viagem marítima na cidade Sim. Colete itens de artesanato para desbloquear prêmios novos e escolha quais quiser. Bom, vou conseguir ajeitar aqui o som. Vamos ver se vai funcionar. Vamos lá. Pronto. Nós vamos para o evento. Arranha-céu de férias ao vivo. Coloque muito de estação de criação, né? Pronto, aqui na casa dela tem uma parte externa de uma sacada para a gente colocar o item. Tá, vamos colocar o item de velho de arte artesanato. A gente vem aqui, ó. Itens desbloqueados. Não. Itens de evento. Tá tudo guardado. A gente coloca o da velhinha aqui. A gente pode colocar em cima, pode colocar embaixo. Deixa eu. Tchuc. Eu vou colocar aqui embaixo, então. Faça alguns itens de arte artesanato. Vou colocar aqui para fazer 50 velas. Vamos pegar também o item de clima. Máquina de clima, eu quero botar aqui. Para deixar de dia, para ficar mais fácil da gente poder ver as coisas. Aí. Não vai, né? O negócio fica na frente. Mas tá bem próximo. Tinha que fazer 50 velas. A gente começa com velas. A gente não pode usar os outros até que seja habilitado pelo próprio evento. Olha, acabou de ficar pronto. Suas velas. Pronto, a gente habilitou o caminho da descoberta. Calma que a gente vai ver os itens que está liberado. Reabasteça uma estação de criação. A gente vai usar reabastecer dois usos por 10 segundos. Para ser mais rápido, né? Vamos clicar aqui. Compre o pacote caminho da descoberta, que foi o que a gente liberou. Tá? Agora a gente vai ver os prêmios que está liberado. Caminho da descoberta. Inicie suas férias sem estresse com esses ladrilhos de piso simples e elegante. Depois desse tem nos holofotes. Hora de brilhar. Aproveite a luz com esses holofotes quadrados. Até para baixo só um pouquinho, caramba. Nossa. Pausa no banheiro. Crie limites claros com essa divisória de banheiro. Chuveiro e toalhas elegantes. Tome a ducha mais quente e seque-se com toalhas fofinhas de hotel com esse conjunto de banho incrível. Pia e sabonetes elegantes. Não precisa se preocupar caso esqueça alguma coisa, graças a esse conjunto sublime de pia e sabonetes. Imagem da perfeição. Aproveite um retiro perfeito curtindo essas peças decorativas fáceis de arranjar. Tudo no lugar. Guarde sua bagagem bem organizada e desfrute de paz de espírito com esse conjunto de armazenamento e belo vaso de plantas. Conjunto de armazenamento. Isso aqui são malas, ó. Ah, tá. Agora entendi. Isso aqui é os armários. Isso aqui é a mala aberta para guardar as coisas, gente. Será que isso vai ter interação? Conchas calientes. Sente-se, pegue uma bebida e ouça os sons tranquilizantes do oceano. Seus sims merecem. Aqui as conchas. Aqui embaixo. E aqui o negócio de bebida. Relaxar e curtir. Curta a preguiça com esse conjunto elegante de sofá, mesa de centro e TV de canto. Não esqueça sua Netflix. Netflix foi o que eu entendi. Dormindo até tarde. Aprecie com calma o luxo de estar viajando com esse conjunto, que traz uma cama recém-arrumada, um amplo spa, uma luminária e uma parede.
Aqui, a paredinha tá atrás da cama. Ah, aqui é a banheira dupla. Belas vistas. Admire a vista para o mar com essa seleção especial de portas-janelas que vão do piso ao teto. Então era aqui que elas estavam aqui sentadas, elas vendo essa vista aqui. Prêmio principal é condomínio de férias. Esse incrível condomínio de férias na ilha fica a um pulinho de distância pela viagem marítima na cidade Sim. Seus Sims não podem se mudar para lá, mas podem visitar e personalizar o lote. Eu até entendo porque a gente não pode se mudar, porque seria um lote de férias. Então a gente não poderia realmente permanecer lá, só aproveitar as férias, né? É só o que foi liberado nessa atualização aqui neste evento, tá? A gente vai gravar o calendário da atualização depois. Aqui, ó. Afinal. A gente comprou o negócio? Esqueci de comprar o negócio. Foi mal. Aqui vamos comprar por 50 velas o caminho da descoberta. Use o canteiro de flor de moedas. Tá bom. Vamos no modo compra. Acho que eu vou guardar esse canteiro que tá aqui. A gente vai em itens de evento, vai pegar o meu canteiro de flor de moedas e colocar nesse lugar. E a gente vai clicar pausar. Lembrando que a moeda é grátis porque é a primeira vez que o evento aparece. Se ele retornar como reprise, não vai ser grátis. Você vai ter que gastar velas. Vamos ver se eu tenho sorte. 125, 125. Não. Ganhei uma moeda. Uma moeda. Isso que é sorte. Verifique os objetivos diários do evento. Tá, você vem clicar aqui, ó, na primeira aba, porque quando a gente entra, sempre vai estar nessa aba aqui, na segunda. Lembrando que você tem 9 dias de prazo. É só olhar a aba, você não precisa pegar nenhum item para poder passar dessa parte. Ó. Colete bônus. Esse aqui eu sempre estou explicando, tá? Você vai clicar aqui, por exemplo, vou fazer 250 velas, 2 horas e 30. Eu vou fazer esse porque é mais rápido de passar dessa parte. Tá, deixa ela entrar aqui. Pronto. Aí o que você faz? Você deixa ela aí fazendo as velas. Vai fazer qualquer outra coisa no jogo. De repente, aqui em cima dela vai ter uma velinha vermelha, tá? E aí, quando você coletar, quer dizer que aquilo é um bônus. Ou seja, ela vai produzir 250 velas, mas a partir de alguns minutos que ela está produzindo, você pode pegar mais uma vela extra que ela construiu. Quer dizer, que ela fez, né? Que ela produziu. Acho que seria melhor dizer produziu, né? Então, a gente, já que a gente tem que aguardar, vamos dar uma olhadinha na nossa loja online. Na loja online, nós começamos com moda boho chique para mulheres adultas. Agora, eu acho que a loja online devia ter uma música própria, tá? Vamos ver aqui, ó. São vestidos para suas férias. Vou que ela já gira e eu não preciso girar mais. Aqui estão vários sapatos. Aqui só vem quatro, né? Porque são quatro trajes. E aqui vem mais alguns trajes de férias. Você vê que são trajes que você usaria tranquilamente numa viagem à praia, né? Aqui mais sapatos, que vem para esses quatro trajes. E nós terminamos. Ele tá por R$ 37,90 de dinheiro real, tá? Aqui, vestidos boho chique para meninas adolescentes. Ah, adolescentes ou pré-adolescentes? Vamos ver aqui. Eu acho que é para adolescente mesmo. Pra artesanato adolescente, né? E elas também vão na viagem, rapaz. Engraçado que no The Sims 3, você pode mandar os pais para uma viagem que eles ganham de graça. E aí quem tem que ficar tomando conta da casa é os adolescentes. E eles podem fazer festas, fazer de tudo de errado. Ou pode ser aquele adolescente, sabe? Tudo certinho.
Ah, mas como eu sempre tinha mais de um, eu botava para causar as coisas e o outro ficava arrumando a bagunça, como sempre acontece nos filmes. Moda boho chique para homens adultos. Aqui, ó. Esse aqui é R$24,90. Eu vou dizer que eu gostei mais dos trajes das mulheres. Tá? Esses trajes não são feios, só gostei mais das mulheres, entendeu? Nós temos aqui a casa de vidro elegante. E temos aqui grátis as camisetas do Orgulho Gay para adolescentes e adultos que não vou mostrar nesse vídeo, vai ser no próximo. Tá? Temos a Laura Craft para te ajudar. Temos a roupa de banho para mulheres adultas, que na minha opinião era para ter vindo no outro evento. Né, que eu tava de olho nesses trajes de banho, tá? Que eram trajes de banho magníficos que veio na loja online, que eu fiquei muito triste. Tá? As três chaves de caixas de mistério. Tem uma menina que me perguntou nos comentários como é que fazia para poder ter essas chaves infinitas. O pessoal que faz isso, eu acho, não tenho certeza, não sei se funciona, mas eu acho que eles usam a dica do VIP que tem no meu canal. E em vez de comprar os pacotes para gerar o VIP, eles compram chaves e depois salvam. É só isso. Quarto e sala de estar rústicos. Isso aqui era da missão de Natal. Tô passando rápido porque a gente já viu isso na missão de Natal, tem aqui no meu canal, R$ 49,90. Tá? Tem os estilos de verão. Ah, a gente já viu esse, tá vendo? Era aquele lá que a gente já tinha visto. Maxi vestidos já tinha mostrado em outro vídeo também. Tá aí, ó. Aqui, deixa eu ver se aqui tem. Aqui mudou o negócio do prêmio, que antigamente era só coisa de divisória romântica de planta que tem aqui. Olha, agora apareceu aqui a velhinha. Você clica e vai passar do objetivo. Ou seja, aquele tempo que a gente estava conversando, ela produziu três velas extra além das 250 que ela vai terminar de produzir nas 2 horas e meia. E aqui aparece: continue colecionando itens. E você pergunta: ué, como é que eu faço? Tá? Você vai continuar produzindo velas para encher essa barrinha aqui, ó. Até o final. O intuito de continuar produzindo é você conseguir pegar todos os prêmios até chegar no condomínio de férias e também pegar ele. Não só você vai precisar de produzir velas, vasos, depois vem os colares e essas coisas de vidro aqui, tá? As jarras de vidro. No caso, trabalhar com vidro, né, no caso. E também vai ter que conseguir as moedas, que a moeda você tem que gastar velas para conseguir moedas e ainda tem que ter sorte. É bem complicado esses eventos. Bom, ela vai ficar produzindo aí. Quando você pegar todos os prêmios, você conclui não só o evento, mas também conclui essa parte desse objetivo. Quando você ganha só os itens e os prêmios mesmo. E não ganha nada mais depois que você termina esses objetivos, tá? Mas essa atualização ela tá valendo a pena, tá? Depois eu vou gravar o calendário da atualização. E espero que vocês vejam. Ah, eu já liberei mais um aqui, tá vendo? É para vocês não perderem nenhum evento, porque tem bastante coisa. Aliás, tem uma notícia aqui, ó. Vai ter evento da grávida nessa atualização de novo com o novo conjunto. É, eu sei que tem muita gente que não gosta desse evento da grávida. Eu mesmo perdi os outros dois eventos. Três eventos foi na outra atualização e quando teve na outra, teve mais um e nessa tem mais um de novo. No trailer dessa atualização apareceu a grávida, não ficou claro que a gente ia ter um evento. Tá? O problema é que eu não encontrei esse trailer da atualização em nenhum lugar, só no canal do Michiru. Tá? Então, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o like, compartilha com os amigos, inscreva-se no canal e espero vocês aqui nos próximos vídeos dessa atualização.
Você pode Ah, salvar a tá. playlist dessa atualização no meu canal, que eu já coloquei ela em destaque, tá? No primeiro vídeo que foi comentando as imagens, já tá lá. Então você vai sempre receber todas as notificações dessa atualização, missão semanal, tudo que rolar aqui eu vou estar avisando, tá? Mais uma coisa, tem missão, ó, do mercado da cidade sim, aqui já tá até informando, ó, o evento da gravidez falta 19 dias, tá? A gente devia ter uma forma mais fácil de conseguir esse pacote, verdade. Então, não esqueça também, nós temos várias playlists desse Free Play. Temos as missões completas, missões de descobrimento, os eventos anteriores, eventos de passatempo. Temos também nossa série do The Sims Freeplay, tá? Isso tudo tem nesse canal. Você vai em playlist, já tá tudo separadinho lá para você clicar e aproveitar. Nós temos também o parceiro Omega Chef, que faz lives ao vivo, jogando Forza Horizon 4 e Euro Truck Simulator na série dele. Siga bem, Omega Chef. Durante a live, você pode utilizar memes no chat para se divertir enquanto ele está jogando, ou atrapalhá-lo para ele bater o carro, porque isso já aconteceu já. Também tem alguns vlogs que ele faz lá no Canadá, que ele posta, e tem alguns detonados que ele já terminou. Então, se ele não tiver online, você pode aproveitar para assistir esses detonados. E eu espero vocês aqui no próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal. Até lá!